Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Meio-dia, os ponteiros apontam para o infinito, os sinos tocando, nos convidando à oração. E nós, romeiros e romeiras, presentes hoje no santuário, sejam todos bem-vindos para este momento de Deus na sua vida. E também acolher você que na sua casa reza conosco, através da TV Aparecida, os meios de comunicação aqui do santuário. Formamos a família dos filhos e filhas de Deus, que rezam, que pedem e sobretudo agradecem. Tanto amor, tanto carinho de Deus por nós. Nesta Eucaristia, nós rezamos por você, pela sua família, por aquelas pessoas que pediram, recomendaram as nossas orações. Vamos lembrar também dos nossos enfermos, doentes, lembrar dos aniversariantes do dia de hoje, aniversário natalício de Adelaide Almeida, completando hoje 103 anos. Todos aqueles que celebram o dom da vida. Também aniversário de casamento, 50 anos, Judite e Eduardo. Que Deus, Nossa Senhora, possa abençoar a todos. E rezamos também pelos nossos falecidos, parentes, amigos, aqueles que já nos deixaram e se encontram na casa do Pai. E acolhendo todas as romarias hoje aqui presentes no santuário, aqui ao redor do altar, pessoas que vieram de longe, lá do Ceará. Então sejamos todos bem-vindos e bem-vindas. E temos também a alegria de ter um padre concelebrante, e ele vai então dizer o nome e de onde veio. Sou padre José Marcos, missionário do Sagrado Coração. Atualmente trabalho em Delfim Moreira, sul de Minas Gerais. Vamos então todos em pé nos acolher a todos com uma grande salva de palmas. O nosso cântico inicial. Hoje também nós celebramos a memória de São Domingos, é o fundador dos frades pregadores, conhecidos como padres dominicanos. Então rezamos também nessa Eucaristia pelos dominicanos que fazem um trabalho tão importante, não só no Brasil, mas também no mundo inteiro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos no amor do Cristo, vamos reconhecer as nossas falhas e com muita confiança, peçamos o perdão de Deus. Senhor,
para fazer de nós o vosso povo santo. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor, pelos méritos e ensinamentos de São Domingos, vinde em socorro da vossa Igreja, e o grande pregador da vossa verdade seja nosso fiel intercessor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do profeta Jeremias. Eis que virão dias, diz o Senhor, em que concluirei com a casa de Israel e a casa de Judá uma nova aliança, não como a aliança que fiz com seus pais quando os tomei pela mão para retirá-los da terra do Egito e que eles violaram, mas eu fiz valer a força sobre eles, diz o Senhor. Esta será a aliança que concluirei com a casa de Israel. Depois desses dias, diz o Senhor, imprimirei minha lei em suas entranhas e hei de inscrevê-la em seu coração. Serei seu Deus e eles serão meu povo. Não será mais necessário ensinar seu próximo ou seu irmão, dizendo: conhece o Senhor. Todos me reconhecerão, do menor ao maior deles, diz o Senhor, pois perdoarei sua maldade e não mais lembrarei o seu pecado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, criai em mim um coração que seja puro. Ó Senhor, criai em mim um coração que seja puro. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Ó Senhor, criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo a alegria de ser salvo e confirmai-me com espírito generoso. Ensinarei vosso caminho aos pecadores e para vós se voltarão os transviados. Ó Senhor, criai em mim um coração que seja puro. Pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferto um holocausto, o rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Ó Senhor, criai em mim um coração que seja puro.
sobre esta pedra irei construir a minha igreja, e as portas do inferno não irão derrotá-la. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo o que tu desligares na terra será desligado nos céus. Jesus então ordenou aos discípulos que não dissessem a ninguém que ele era o Messias. Jesus começou a mostrar aos seus discípulos que devia ir a Jerusalém e sofrer muito da parte dos anciãos, dos sumos sacerdotes e dos mestres da lei, e que devia ser morto e ressuscitar ao terceiro dia. Então Pedro tomou Jesus à parte e começou a repreendê-lo, dizendo: Deus não permita tal coisa, Senhor, que isto nunca te aconteça. Jesus, porém, voltou-se para Pedro e disse: vai para longe, Satanás. Tu és para mim uma pedra de tropeço, porque não pensas as coisas de Deus, mas sim as coisas dos homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e minhas irmãs, presentes hoje aqui no Santuário de Nossa Senhora, e você que reza conosco na sua casa, pelos meios de comunicação, sobretudo a TV Aparecida. Formamos a grande família dos filhos e filhas de Deus, que na metade do dia, nesta quinta-feira, nós paramos para a gente rezar. Este é o ano da oração. Ano que vem, o ano jubilar, ano de muitas bênçãos e graças. E o Papa Francisco pedindo: vamos nos preparar bem, rezando. Então você precisa rezar um pouquinho mais, sozinho. A sua família também precisa rezar. E rezar também na sua comunidade. Precisamos de mais oração. Precisamos rezar, pedindo as bênçãos e a proteção de Deus para a nossa vida, para a nossa família, para o nosso trabalho, para a nossa comunidade, para o nosso Brasil e para o mundo todo, que vive ainda marcado por tanto ódio, tanta guerra, tanta violência, tanta maldade. Não é este o mundo querido por Deus.
Deus quer um mundo fraterno, solidário, de paz, de justiça, de solidariedade. Este é o sonho de Deus. Tem que ser também o sonho de todos e de cada um de nós. Nós estamos vivendo neste mês o mês vocacional. Vocação é um chamado de Deus. E o primeiro chamado que Deus fez a cada um de nós é o chamado à existência. Vocação à vida. Como é bom a gente viver. Como é bom a gente viver. Então é a sua vocação, a primeira. Chamado à existência. Mas Deus chamou você, deu a vida dele para nós. Mas Deus espera também alguma coisa de cada um de nós. Então você é chamado por Deus, além da sua vida, ter também uma vocação para ajudar você a se santificar, vivendo bem e fazendo bem aquilo que você faz. Vocação é isso, é você estar no seu lugar, produzindo o melhor de você mesmo, segundo aquilo que Deus espera de você. Aí está a vocação. Eu estou no meu melhor lugar. Por isso eu sou uma pessoa realizada, feliz. Porque eu estou dando o melhor de mim. E procurando fazer sempre, não a minha vontade, mas fazendo a vontade de Deus. Aí está a beleza da nossa vocação. E nesta primeira semana de agosto, a igreja nos convida a rezar pela vocação sacerdotal. Diáconos, padres e bispos, precisamos rezar. Reze pelo padre da sua paróquia. Você conhece o seu padre? Aproveite essa semana encontrando com ele, dê os parabéns. E diga para ele: padre, eu estou rezando por você nesta semana vocacional. Que nós rezamos e pedimos pelo sacerdote diocesano. Reze pelo seu padre, ele precisa de muita oração. Ajude o seu padre a ser melhor, porque eu tenho certeza que ele ama vocês e está dando, colocando a vida dele também a serviço de vocês. Na próxima semana nós vamos celebrar a vocação matrimonial. É a vocação da maioria de vocês, chamados ao matrimônio, mas não viver o matrimônio de qualquer jeito, mas procurar viver o matrimônio do jeito que Deus espera de vocês, se espelhando sempre naquele casal bendito que nós temos, Maria e José, uma família sagrada, porque Jesus estava presente no meio deles. Que Jesus se faça presente na sua família. Então, semana que vem, vamos rezar pela vocação matrimonial. Que se preparem bem para o matrimônio, para viver este compromisso tão sério, tão bonito, tão realizador, de construir, constituir uma família. Bênção e graça de Deus. Meu irmão, minha irmã, para a gente viver bem a vocação nossa, hoje Jesus faz uma pergunta para nós. Dependendo da resposta, você vai viver bem a sua vocação. E dependendo da resposta, você não vai viver, não. Primeiramente, Jesus perguntou para os seus apóstolos, para os seus discípulos. Ele que é. E foi perguntar: o que que eles estão dizendo por aí que eu sou? Quem sou eu para os outros? E cada um foi dando uma resposta. E nenhuma resposta acertada. E Jesus então pergunta para aqueles que estavam convivendo com ele todos os dias. Jesus pergunta: e para vocês que convivem comigo todo dia, quem sou eu?
E Pedro vai tomar a palavra e responder: Tu és o Cristo, Tu és o Messias, o Filho de Deus. Pedro deu a sua resposta. Meu irmão, minha irmã, hoje, você aqui no santuário e você acompanhando, rezando conosco na sua casa, Jesus também pergunta: o que que eles estão dizendo por aí que eu sou? Mas não interessa essa resposta. A resposta que vai interessar para Deus é esta: quem sou eu para você? Se eu sair aqui do altar e for com o microfone na sua boca e perguntar: quem é Jesus para você? O que que você vai responder? Quem é Jesus para você? E muitas vezes a gente não sabe. E se a gente não sabe quem é Jesus, como que nós vamos viver a nossa vocação? Se a vocação nossa é dar continuidade à missão dele, à missão de Jesus? Então, meu irmão, minha irmã, não deixe hoje de dar a sua resposta, não, viu? Jesus está perguntando para você: quem sou eu? Dê a sua resposta. Porque dependendo da resposta, você vai ser uma pessoa muito abençoada e muito feliz. E é isso que nós buscamos aqui no santuário. Queremos ser pessoas alegres, felizes, porque temos Jesus como centro da nossa vida, a razão da nossa vida. E é por isso que nós estamos aqui. E vamos pedir a Nossa Senhora, ela que carregou Jesus dentro dela, 9 meses, cuidou de Jesus, acompanhou Jesus até a cruz, que ela possa também nos ajudar no dia de hoje, para que cada um de nós possa responder: quem é Jesus para mim? Quem é Jesus para você? Mãe Aparecida, nos ajude a dar essa resposta. Amém. Vamos agora ficar todos em pé e vamos apresentar os nossos pedidos, as nossas súplicas. E depois de cada pedido nós vamos rezar: Senhor, Deus da vida, ouvi-nos. Senhor, Deus da vida, ouvi-nos. Fortalecei e inspirai vossa igreja em sua missão, e que ela seja sinal transparente de vosso reino. Senhor, Deus da vida, ouvi-nos. Abençoai os jovens, as crianças e nossas famílias, para que nasçam muitas e santas vocações para o serviço de vosso reino. Senhor, Deus da vida, ouvi-nos. Ajudai os leigos cristãos na tarefa batismal, para que sejam sal, luz e fermento do Evangelho em todos os ambientes da sociedade. Senhor, Deus da vida, ouvi-nos. Deus nosso Pai, são estes os pedidos que apresentamos, e este também que está no silêncio do nosso coração. Queremos ser atendidos, porque estamos rezando com fé e confiança por Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. E agora vamos colocar no altar as ofertas do pão e do vinho, e juntamente com o pão e o vinho, coloque a sua vida e ofereça para Deus. Você que está aqui no santuário, desejando fazer a sua oferta nesses cofres que nós temos nos corredores, e você na sua casa, ligue para nós, 0300 210 1210. Enquanto ofertamos, vamos cantar. Os grãos que formam a espiga se unem para serem pão. Os que são igreja se unem pela oblação. Diante do altar, Senhor, entendo minha
sacrificar a vida por meu irmão diante do altar. Rezemos, meus irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor, pela intercessão de São Domingos, atendei com bondade as preces que vos apresentamos, e pela força poderosa deste sacrifício, confirmai com a proteção da vossa graça aqueles que lutam em defesa da fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. É Ele o bom pastor que deu a vida por suas ovelhas e continua a apacentar o seu rebanho, doando à Igreja pastores segundo o seu coração. Na vida de São Domingos, reconhecemos os sinais do vosso amor por nós. Na sua voz, a vossa palavra, nos seus gestos, o vosso poder. Por isso, com a multidão dos anjos e dos santos, entoamos o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição.
Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-o junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os apóstolos, São Domingos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos com fé, amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, traz o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós, convidados para a ceia. Eis aqui Jesus, o Cordeiro, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Momento da comunhão. Você que vai comungar, pode se aproximar aí dos ministros, nos corredores, recebendo Jesus, rezando, agradecendo. E enquanto comungamos, vamos cantar.
toda verdade falei, feito pão eu deixei o meu corpo na mesa. Oremos. Senhor, a vossa Igreja receba com grande devoção o vigor do sacramento celeste que nos alimentou na comemoração de São Domingos e seja auxiliada pela intercessão daquele que fez florescer pela sua pregação a verdade do Evangelho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora pode se aproximar mais aqui ao redor do altar. Nós vamos podendo, olhando lá para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, vamos fazer a nossa consagração. Consagre a sua vida, consagre a vida da sua família, a vida da sua romaria. Consagrar tudo a Nossa Senhora, a Mãe de Jesus e a nossa mãe. Estenda o seu braço direito em direção à imagem. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrando a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, do de todo o número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Oh, mãe querida, nossa.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha Padroeira do nosso Brasil, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, desça sobre você, sobre a sua família, a sua Romaria, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora merece uma grande salva de palmas. Viva Senhora Aparecida! Viva Mãe de Jesus e Nossa! Viva Jesus Cristo! Viva os romeiros e romeiras de Nossa Senhora! E agora o nosso cântico final, e depois do cântico, a bênção para os objetos de devoção e de piedade. Vamos em paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças.